Olá, sejam bem-vindos, pode entrar. Só tira o sapato antes, aqui em casa só descalço. E? Fica à vontade. Aí eu faço o quê? Sejam muito bem-vindos à minha casa nova, essa casa aqui que deu tanta polêmica no Twitter, que a galera me xingou o arquiteto, xingou todo mundo. E hoje ela finalmente está pronta aí, como vocês podem ver, foram 7 meses de obra, 7 meses aqui respirando poeira, tirando tal. Ah, o Matheus tá fazendo dinheiro, hein, mano? Caralho, meteu logo uma obra, pô, mudar 200% do apartamento. Derrubando parede, botando um monte de ripa. E agora chegou a hora de vocês conhecerem a casa por inteiro. Botando um monte de ripa. E agora... Haja o que hajar. Agora chegou a hora de vocês conhecerem a casa por inteiro e ver tudo de diferente que tem que eu fiz aqui, né? Que vocês sabem que eu gosto muito de modernidade, que eu vim de uma casa que meu pai gostava de coisas muito antigas, né? Tentei até levar o Luciano Huck pra mudar a casa dele, ele não quis. Não tem que mudar nada, mano. É claro, ele fala que os vídeos são sem combinar. Muita gente fala que é combinando e por isso fica puto, tá ligado? Eu acho que é combinado e eu continuo amando. Moleque, porque eu acho que é combinado e eu acho que ele e o pai dele são dois atores maravilhosos, tá ligado? Agora, a ideia do pai dele ficar puto com erro de português, ficar puto com as dancinhas e a forma que eles... reproduzem a parada em vídeo é muito maneiro, tá maluco, mano. Por que que é muito bom, mano. Eu falei, não, a minha casa vai ser high-tech. E eu tentei fazer uma casa mais moderna que eu pudesse, né? Aqui num prédio que é um dos prédios mais antigos de Copacabana, que é aqui onde eu moro. E esse apartamento aqui, além de ser uma conquista minha, tipo, a felicidade muito grande de novo, né? Eu consegui comprar um apartamento perto dos meus pais, né? Praticamente do lado, num bairro que eu nasci. Eu nunca me mudei nem desse prédio. Eu nasci aqui nesse prédio, nessa rua, nesse bairro. Tem um valor emocional pra mim muito forte. Estar perto deles é muito importante pra mim. E o valor maior pra mim não é nem só a minha conquista do apartamento, mas é saber também que o meu pai... Mas, pô, o apartamento tá maneiro, mano. Tipo assim, tô vendo uma angulação do apartamento aqui. Um ângulo, né? Mas... pô, tá maneiro. Aí, tá muito feliz com isso. Não com a obra, vocês vão entender. Mas muito feliz de eu ter comprado meu apartamento próprio, que desde que eu nasci, meu pai falava, Matheus, a coisa mais importante pra você ter na vida é um teto. O que você puder fazer pra ter a sua casa, faça, porque é muito importante. E ele contava as histórias dele, né? Quando ele tava bem mal de grana, tipo, tinha perdido o trabalho, ele tava no ônibus, assim, sem saber o que fazer, né? Porque tinha conta pra pagar, 2 filhos, eu tenho um irmão, e ele não sabia o que fazer da vida dele, porque já tava um tempo sem trabalho, tentando emprego, procurando emprego. Ele me falou, Matheus, eu só não fiz uma loucura... só não fiz uma loucura porque eu pensava, pô, pelo menos eu tenho um teto, né? Então, assim, sem casa ele não ia ficar porque o apartamento dele é próprio. E eu já cresci ouvindo essa história dele, sabendo que, cara, eu tenho que ter um apartamento. Então, assim, opa, vou juntar toda a minha graninha pra comprar um apartamento. É o meu primeiro patrimônio, né? E a felicidade maior também por ele, dele relaxar também. Que uma coisa muito íntima que pouquíssimas pessoas sabem é que o meu pai tem alguns irmãos, né? E meu pai é um cara muito família também, assim como eu. Vocês conseguem perceber que ele é um paizão. E ele acabou perdendo essa relação com os irmãos por conta de herança, de dinheiro e tudo mais, né? Então acabou gerando um conflito ali. E o medo dele era que isso acontecesse comigo e com meu irmão quando meus pais morressem. Ele sempre falou, Matheus, ó, você e seu irmão têm esse apartamento aqui quando eu e a mamãe, que é minha mãe, quando a gente se for, vocês têm esse apartamento aqui, é de vocês. Façam o que vocês quiserem, só não briguem. Você e seu irmão têm que ser unidos pra sempre. Ah, não briguem por causa de apartamento, por causa de herança. Então ele tinha uma angústia muito grande com isso, porque o pesadelo da vida dele era que eu e meu irmão, a gente brigasse por causa de dinheiro, de apartamento. Então quando eu comprei esse apartamento, eu já falei pra ele, ó, agora eu tenho meu apartamento, esse que é seu vai ficar pro meu irmão. A gente nunca vai precisar brigar e nem discutir por causa disso. Então foi um alívio muito grande pra ele. Ele tipo assim, abrir mão do que... Porque ele poderia, por direito, falar assim, ó, eu tenho meu apartamento, mas eu quero 50% desse aqui, foda-se. E ele já falou, pô, aqui vai ficar pro meu irmão, maneiro. Pronto, posso partir em paz, que agora cada um tem um apartamento pra morar, cada um vai ter um teto. Então eu sei que ele ficou muito feliz com isso. Mas agora vamos falar da obra, o que eu fiz aqui nesse apartamento. Eu gosto muito de iluminação, eu gosto muito de LED, RGB, luz digital que faz essas cores. E quando eu morava lá com meu pai, no meu quarto eu tinha uma lâmpadazinha que ela mudava de cor. E eu achava isso, tipo, a melhor coisa do mundo. Aí eu falei, pô, mas agora eu vou fazer isso na casa toda, não só no meu quarto. E aí um dos
desejo que eu tinha era transformar a minha casa em uma boate, praticamente, que eu pudesse trocar a cor da casa inteira. E aí foi isso que eu consegui fazer, e isso é o que eu acho mais legal da casa, você poder transformar a casa numa festa. Se quiser transformar a casa numa festa, você pode, porque a luz vai e volta, ela acompanha a música, são vários estilos de iluminação, tem a iluminação que é pra mais confortante, no dia que eu quiser ficar só olhando o aquário, ficar mais tranquilo, relaxar, eu consigo fazer isso. Tem a luz de festa, se quiser fazer uma festa, tem a luz normal, se eu quiser gravar meus vídeos, a casa é bem iluminada, tem fita de LED em todos os cantos, então assim, falta de luz eu nunca vou ter pra gravar alguma coisa. Mano, sou muito chato com essa parada, sou muito chato, gosto de lugar bem iluminado. Por mim o tempo todo. Claro que isso é muito importante. E todas as iluminações aqui de casa funcionam na Alexa. Então não precisa apertar nada. Essa casa é muito Tony Stark, né? Vocês estão percebendo isso. Alexa, bancada. Se não tiver desligado, eu vou ficar mal agora, hein? Alexa, desligar jantar. Alexa, desligar cozinha. Então aqui sentada desse sofá eu consigo controlar a casa inteira. Desde o meu quarto, ar-condicionado, televisão, painel, cortina. Isso... é muito tecnológico, né? E agora, particularmente, o meu comando favorito. Alexa, casa vermelha. Bom, o brilho tá... Ah, caralho, que porra é essa? Tu não é Botafogo, cara? Que isso, cara? Caralho. Kim, mas também pode aumentar o brilho pela voz. Alexa, digitar o jantar, aumentar brilho. E a galera falou muito, nossa, essa casa parece uma boate, tá horrível, essa luz piscando o tempo todo. Você não dá pra ter paz nessa casa, mas gente, vocês podem ver que é uma casa normal, com iluminação normal. E quando eu quiser, é só falar, Alexa, desligar jantar. E aí eu crio um clima mais intimista, posso dizer assim. Ah, mas a casa, tipo assim, é porque é claro que ele quis monetizar e hypar em cima... desse bagulho da casa ser boate e tal, mas ele ganhou muito mais dinheiro do que gastou fazendo isso, só com as visualizações que essa situação deu. E, pô, a casa em si, mano, juro, o apartamento tá bonito, mano. O apartamento tá um apartamento de bom gosto. Quando você olha assim, mano, tá maneiro, cara. Tá maneiro, mano. E agora, pra gente começar a falar realmente da casa, de obra, o que aconteceu aqui, eu vou chamar uma pessoa que foi meu braço direito nesses 7 meses aí de relacionamento, né? Que é o representante aqui da R. Nogueira, Estúdio R. Nogueira, que foi responsável por fazer toda essa obra. Vou chamar aqui pra vocês conhecerem, né, o CEO da empresa, o Rafael. Pode entrar, Rafael. Ele que ficou... A gente ficou num namoro aqui de 2 anos. Eu falei, Rafael, vou comprar a casa, hein? Você vai fazer minha obra. Quando eu comprei a casa, ele veio e eu falei, cara, eu quero trocar tudo aqui. Eu quero tirar esse piso de taco, quero deixar a casa clean, quero modernizar a casa por completo. E ele foi responsável, né, de fazer os meus gostos aí, às vezes meus gostos mais bregas, né? Porque o pessoal, tadinho, o pessoal enchendo o saco lá no Twitter, falando, pô, o arquiteto fez... Gente, o arquiteto só faz o que o cliente pede, tá bom? Só pra lembrar vocês. Eu falei, Rafael, eu quero luz de cabaré, eu quero a cama com luzinha embaixo. E ele fez tudo magistralmente, que é uma coisa também que eu queria, antes dele falar pra vocês, que é muito importante, quando você for fazer uma obra, chamar uma empresa séria. O Rafael, ele tá aqui todo dia, desde que começou a obra. Qualquer problema que eu tinha, eu ligava pra ele, ele vinha na hora, cara, resolvia. É muito importante, porque eu não entendo nada de obra, quem convive comigo não entende nada de obra, então ter alguém que vai estar ali disposto a te ajudar e seguir esse caminho com você é muito importante. Aí ele vai explicar pra vocês aí o que, que ele fez na casa aí, né, Rafa? Que eu cheguei pra você, queria uma coisa mais moderna, e você usou um estilo... Então, a gente fez aqui o estilo, né, de decoração mais high-tech. Matheus, se eu deixo o Matheus, ele ia botar um espelho no teto do carro. Só que a gente sempre trabalha com meio termo. O cliente faz o direcionamento e esse estilo high-tech, decoração high-tech, a gente manteve as paletas de cores neutras, né, para usar essa iluminação que, segundo ele, é de cabaré. Mas o resultado foi extremamente satisfatório, de acordo com o cliente. A gente faz, dá o direcionamento, mas o resultado final é de acordo com o que o cliente quer. Chegamos ao resultado aí, vocês podem conferir. Hein? Pô, o apartamento tá maneiro. Exatamente, eu falei para ele, cara, eu quero ter uma casa que eu possa dar festas, receber amigos, receber pessoas, porque eu sou um jovem, né, gente? A verdade é essa, pretendo receber amigos aqui. Eu falei pra ele que eu também não gosto de coisas antigas, porque eu já nasci num apartamento que era tudo antigo, pai. Vocês vão conhecer também outro vídeo, apartamento do meu pai, vou dar esse spoiler. E eu falei, cara, eu quero modernizar, quero ampliar e tudo mais, quero botar o chão branquinho, as coisinhas bonitinhas. E aí ele foi lá e fez exatamente como eu queria, então eu fiquei muito feliz. Então assim, vocês, galera do Twitter, que criticaram o Rodrigo, 25 anos. Nossa, a casa cheia de pisca-pisca, parece sei lá o que, mas gente, a casa... Pô, vai fazer 26 anos agora, ele é novo mesmo. É completamente normal, ó. A casa de iluminação normal, ela tem a opção de virar uma
boate. Foi isso que a gente fez, não foi, Rafael? Exatamente. Usamos duas fitas em cada perfil. Usamos a temperatura 3000 Kelvin, que é o branco quente, é mais aconchegante. E usamos também, né, a iluminação RGB, fita digital. A gente consegue mudar as cenas, né? Botar dançando, né, Matheus? É. Então, assim, eu achei que ficou perfeito. E toda essa iluminação que tá aqui, que vocês estão vendo, né, essa fita, tanto LED quanto digital, é da PDLED, que foi uma parceira aqui da obra também, que forneceu as luzes, né, pra gente fazer esse efeito aí de... É, esse bagulho aí de fama, uma das coisas mais bizarras pra mim nesse mundo, tá ligado? É o fator, quanto mais dinheiro você tem, menos você gasta, tá ligado? Tipo assim, quanto mais dinheiro você tem, quanto mais condição você tem de bancar as paradas que você quer ter, menos você vai gastar pra ter essas paradas, porque... Tudo vai começando a funcionar através de parceria, tá ligado? Tudo. E tal, de luzes brancas, né? E vocês vão ver na casa, ela é cheia de LED em todos os lugares, que são esses LEDs da PDLED, que ficou, assim, bem maneiro na casa. E a gente vai conhecer a casa agora, né? Que a gente tá aqui conversando pra caramba. Vamos fazer um tour e mostrar pro pessoal como é que ficou. E lembrando, a fita digital, que é a fita colorida, é usar em poucas ocasiões. Sim. Só quando ele chamar os amigos aqui, ligar um som, um ambiente, né? É, não vai ficar o tempo todo assim, né? Piscando, né, pirotecnias o tempo todo. Ninguém vive assim, né? Ninguém vive assim. E a temperatura 3000 Kelvin, a gente consegue ligar só a sala de jantar, só a sanca, só a sala de estar. Só a varanda. Tem várias cenas, então você consegue deixar o ambiente ainda mais aconchegante. Pô, essa dancinha dele ali tá quebrando o clima do vídeo. Verdade. Então vamos lá conhecer a casa. Bonito, aquário. Cozinha. Agora eu vou mostrar pra vocês começar aqui o tour por essa bancada aqui, por essa área que é tipo um barzinho, né? Que a gente fez pra tomar drink e tudo mais, jogar sinuca, que essa mesa aqui também é de sinuca. Bolada. Esse é um quartzo translúcido, né? Ele vem com LED, né, Rafael? Embaixo aqui. Na verdade, a gente aplicou, colocou LED aqui, fita de LED, pra transformar, né? Acender ele. Ele é extremamente translúcido e dá esse efeito extremamente diferenciado. Quando bota a taça aqui, joga um vinho dentro, fica a coisa mais linda esse bar aqui, com essas banquetas. E também esse mármore, todos os mármores que vocês vão ver na casa, é da San... Já tá nesse nível? Pô, não chegou a estar, não. Stone, uma marca que eu super confiei pra fazer minha casa. Todas essas marcas eu vou deixar o arroba aqui na descrição pra vocês darem uma olhada. Então, assim, deem uma olhada no trabalho deles, que é super confiável, eu fiz e indico. E aqui tá a cozinha também, ó, que é todo no mármore de quartzo branco também, feito com a mesma marmoraria. Tudo de mármore aqui foi feito com a Sandstone e é bem clean, né? Vocês podem ver que tem uma torre quente ali, tem os armários, tem bastante armário, tem espaço pra você guardar tudo. Tem lava-louça, tem micro-ondas embutido. É uma casa bem clean, tudo nesse cinza e branco, né? Ficou bem... Exatamente, paletas de cores bem neutras, né? Pra quando ele ligar, ó, a fita digital não marcar tanto, né? É, porque como tem informação, muita informação de cores nas fitas, aqui nos ambientes é mais neutro, mais aconchegante. Vamos lá pra gente conhecer o resto da casa. Ó, essa aqui é uma porta invisível pra quando você fizer uma festa, fecha essa porta aqui. Ninguém precisa passar pra cá, porque tem outro banheiro ali, que não tinha, agora tem. E tem a cozinha lá, tudo fica lá. Aqui é só mesmo pro dono da casa, que no caso sou eu. Vamos começar aqui pelo banheiro, já que a gente já tá aqui. Esse famosíssimo banheiro... Essa cor vermelha não me pega não, mano. Foi tão criticado na internet, falando: Matheus, que pia é essa? Que pia horrorosa é essa que você fez? Vou explicar pra vocês, gente, ó. A água cai aqui. Tá vendo? Super tranquilo, não suja nada, você pode lavar sua mão, ó, tranquilo, porque isso aqui é mármore, não tem problema molhar, então você pode ficar à vontade, ó, vou até escovar ali. Ah, mas como é que é escovar o dente na pia? Vocês sempre perguntam, eu vou escovar meu dente ao vivo pra vocês verem, ó, como é tranquilo você escovar o dente. Você bota aqui, ó, aí, ó, aí, cospe, ó, cospe, limpa a escova. Ó. E aí você vai ter um pouquinho de pasta aqui, mas aí você vai limpando com a boca mesmo, cuspindo, ó. Vou até voltar aí, porque é de uma complexidade que às vezes com uma explicação a pessoa não consegue entender, não consegue pegar exatamente o que ele tá querendo passar aqui, tá? Ó. E aí você vai ter um pouquinho de pasta aqui, mas aí você vai limpando com a boca mesmo, cuspindo, ó. Pronto, aí passa uma água, tá feito. Faltou, né? Faltou a toalhinha, mas tem outra aqui. E ó,
Botei também uma banheirinha, né? Que eu sempre quis ter uma banheira em casa, era um sonho de criança. Eu falei, cara, quando tiver uma casa, se Deus quiser, eu vou ter uma banheira. Aí eu botei uma banheira de hidromassagem pra relaxar aqui. Maneiro. Mano, pior que tirando essa pia, o banheiro tá maneiro, né? Tirando essa pia, ele cagou fazendo essa pia, o banheiro tá maneiro, né? Cara. Tudo aqui é muito bem iluminado, tem luz aqui atrás, tem a luz no armário aqui que fica aceso. Tem como deixar só o nicho aceso, ó. Vou deixar aqui pra vocês verem, tá vendo? Só a banheira acesa. Então tem várias possibilidades, se eu quiser relaxar, se eu quiser ter mais luz pras coisas. Então esse banheiro eu achei que ficou muito legal, meu muito piso. Espaço também, ó. Tem detalhe aqui, chega aí meu câmera, chega aí pra tu ver. Chega aí meu câmera. Aqui, ó, você passa a mão, roupa suja. Passa a mão assim, lixo. Tá vendo? Tudo muito tecnológico. Só passar a mão que já abre tudo. E o pessoal tá perguntando, Matheus, como é que limpa essas ripas aí? Como é que limpa a pia? É só tirar, gente, ó. Tirou. Isso aqui é removível. E aí você tem a pia aqui embaixo, olha aí. Dá pra vocês verem? Tem a pia aqui embaixo, pia normal. Ah, e pia normalzona, pô. Coração mesmo, pra quando você quiser... Né? Limpar você tira, bota, não dá trabalho aí, nenhum. Pô. Vou mostrar pra vocês agora o quarto de hóspedes, vem comigo. O quarto... Como legal, pô, nitidamente deu pra perceber que o câmera não quer aparecer nem de relance no espelho no vídeo. Por isso ele levantou a câmera lá no teto pra não pegar o reflexo dele no espelho. O quarto de hóspedes ficou um pouquinho menor por causa do closet. Isso aqui é um closet do meu quarto, então tem esse corredorzinho. Mas assim, pro hóspede não precisa de... Mano, quando eu for montar um apartamento, eu já falei com o Giovana, tem que ter um espaço muito grande pra closet, tá ligado? Pô, eu acho um bagulho muito maneiro. Tipo, uma casa nota 7 que tem um closet foda, um apartamento, né? Nota 7 que tem um closet foda, ele sobe o nível, mano. Ele sobe o nível. E eu não tô nem falando da parte só de utilidade, tá ligado? A parte estética do closet, tu faz um closet daquele, pô, que contorna você... Envidraçado, tá ligado? Pá, fica muito bonito, mano. Fica também muito de muito bonito, conforto, mano. Não, né, gente? Que é pra passar um dia no máximo e ir embora, porque também mais de 3 dias na minha casa não dá, não. Aí, ó, pode sentar aqui pra trabalhar, pode dormir aqui duas pessoas, tem armário, tem a TVzinha, tem um ar-condicionadozinho safado aqui, ó. Esse de janela é o que mais gela. Vocês falam, ah, bota split. Pô, esse aqui, se ligar, vai virar o Polo Norte aqui, esse quarto. O papel marido... reto. Esse ar aí, o relíquia funciona, que é uma beleza. Esse daqui, o perigo. Aqui o quarto ficou bem confortável, ficou bem moderno também, né? Tudo no cinza, claro, falta talvez uns quadrinhos aqui, mas eu gostei desse ambiente mais fechadão, assim, cinza pesado pro hóspede ir embora logo também, porque se ficar muito confortável também, vocês sabem que não vai embora, né? Agora eu vou mostrar pra vocês a Suíte Master, o ninho do amor, né? Vocês estão vendo esse corredor rosa aqui maravilhoso. Esse rosa aqui... O da Decor Colors também, que todas as tintas são de lá. E ó, peguei... Vocês estão vendo? Vocês percebem que tem um brilhozinho? Esse corredor aqui fica maravilhoso nessa luz. E sem luz também, porque dá um ar de felicidade, né? Eu pelo menos gosto muito de rosa, ó. Tô até combinando aqui com o corredor. Puta que pariu, cara. Dá pra tirar várias fotos, fazer vários closes. Super instagramável. Nem tá em alta falar isso agora, que as coisas são instagramáveis. Esse aqui é super instagramável. Ah, esse filho da puta é um gênio. Agora o quarto, olha, gente. Coisa linda, ó. Quem fala... Porra, maneiro o quarto, mano. Maneiro o quarto, mano. Isso aqui é brega, não tem bom gosto. Olha o paredão de marco que eu botei. Também da Sunstone lá, ó. Esse marco... Ele é solteiro, não é? Mora sozinho agora, não é? Pô, maneiro, mano. Lúcido. Aqui fica a televisão. Botei uma cama queen, que eu não tinha. A cama era de casal. Agora, com mais espaço, coloquei uma cama queen. E esses móveis aqui que vocês estão vendo, né? Tudo que é de madeira aqui em casa, tudo dessas madeiras, é tudo planejado, né? Então, eu fiz tudo com a mesma empresa, que é a New Freguesia. Fizeram tudo de madeira. As ripas, vocês estão vendo. Pô, achei o quarto maneiro. Vocês não gostaram, não? Acharam ruim? Achei maneiro, mano. O cara é solteiro, tá ligado? Pô, tem um espaço suave pra ele. Tem um cantinho ali, tá ligado? Por exemplo, pra mim, não sei... Se bem que, pô, dá pra jogar no PC também. É que eu gosto de ter um PlayStation e tal. Pô, parece ter um closet aqui pra esquerda. Achei maneiro, mano. Vendo aqui, ó. Juro, tá vendo? Tudo. Isso aqui tudo ripa. Tudo foi da New Freguesia. E também indico demais fazer com eles. Todo armário, closet, painel, painel da TV. Assim, é muita coisa de madeira. Quem já fez obra sabe como é que usa a marcenaria. Então tem essa poltronazinha de massagem. Pra ficar tranquilão também, ó. Quando você quiser relaxar. Deita aqui, ó. Oh. Fica que nem no divã, tranquilão. Controlezinho, ó. Controlezinho de massagem. Ah, esquece, filho. Isso aqui... Daí, pô, como que não, última... pô? Eita, como é que sai? Eita, como é que sai? E agora eu vou mostrar pra vocês a coisa mais chique que eu fiz nessa casa, que é o closet. Entra aí, gente. Pode entrar. Olha meu closet. Ah, ficou bonito. Não é grandão pra caralho e tal, mas é maneiro, pô.
Maneiro, e pra uma pessoa, pô, suave pra caralho, mano. Closet, gente, eu nunca isso, imaginei gente. Na minha vida ter um closet, agora tem um closet enorme, olha isso. Tudo organizadinho, chamei a moça que é personal organizer, né? Falei, ó, queria ter um closet organizadinho, porque eu não sou organizado. Daqui um mês isso aqui já não vai estar assim, mas organizou tudo, ó. Você consegue pegar aqui? Cor com cor, aí o perfuminho que é mais clarinho fica junto com clarinho, aí a camisetinha branquinho com branquinho, verde com verde, tudo bad bonitinho, guy. Olha só, tudo separadinho, óculosinho, sei lá o quê, reloginho. Então assim, isso dá um ar de organização muito forte, na casa, olha aqui. Aí, ah, pega a cueca, cadê aquela cueca? Quero usar aquela cueca. Aí pega aqui, ó, já tá pronta, ó. Aqui. Pô, ele é gênio. Não, ele não é assim. Só que ele é um gênio e, tipo assim, ele vai monetizar tudo que for possível monetizar. Eu já aderi a essa ideia na minha mente, que eu não acredito que ele seja assim, tá ligado? Ele é um gênio, mano. Ele é um gênio. Tudo que ele faz é calculado. Eu vejo dessa forma, tá ligado? Então assim, aqui tem as gavetas, ó. Detalhe muito importante também da marcenaria, ó. Olha que luxo isso, gente. Vou dar um porradão, ó. Pegou isso? Caraca, isso é muita... É muito capricho. Aí tem os cabideiros, né, ó. Tudo bonitinho, separado. Então assim, adorei ter um closet. A experiência é muito maneira. Achei maneiro. Tudo organizado. Você sabe onde é que tá as coisas. Aí, eu e meu pai. Né, não pode faltar. Foda. Vou mostrar pra vocês, na verdade eu chamei o Rafael, que é o arquiteto, por quê? Porque ele faz uns banheiros incríveis, todos os banheiros que eu via dele eram... Agora, o apartamento, tipo assim, é... Não deve... Esse apartamento aí não deve ter uns... Não vou falar que é pequeno, tá? Pelo amor de Deus. É um apartamento na moral. Mas não deve ter uns 180 metros quadrados, tem menos que isso. Acho que pega uns 140, 130. Normalmente essas casas que a gente vê aqui... 300 metros quadrados, 400 metros quadrados, quando não é mais. Maravilhoso, já falei, cara. Tem nem 100? Ah, 100 tem. Vou tempo. Chamar esse cara pra fazer minha obra. Né? Tem 100, sim. Tem dele ser confiança, amigo do meu irmão e tal. Eu falei, cara, vou fazer com ele que ele vai fazer só banheiro irado. E aí ele fez um banheiro que eu achei irado, das ripinhas. E esse aqui também, vocês vão ver agora, ó. Todo bonitinho. Tem até medo. Gente, todos os banheiros aqui tem esse espelho oval. Com essa iluminação assim atrás do espelho, tudo cor bonitinha. Esse aqui é um banheiro mais feminino, assim, né? Como ele é um banheiro social que todo mundo vai usar. Ele fez bem mais sofisticado, delicado, com essas ondinhas que imitam também a... Pra tomar banho, esse é melhor que o outro. Orla de Copacabana, né, que é onde eu moro. Então, assim, esse banheiro foi o... Eu achei bem bonito e bem a cara da casa, né, que é bem clean. Bem clean. Não? E bem Copacabana, assim. Achei bem legal esse banheiro aqui, a decoração dele. Ficou bem legal, bem top o banheiro. Uma das coisas, assim, que... Eu gostei de tudo, né? Apagar a luz que é bom. A casa, na verdade, né? Eu amei a casa, mas tem coisas que me chamam muita atenção, como esse banheiro. O aquário doce. Isso aqui é uma... Quem não quer ter trabalho em casa, não bota um aquário, porque você vai ter trabalho. Isso aqui é um aquário, como vocês estão vendo, né? De água doce, tem aí... Pô, mas é bonitaço. É bonitaço. Meus peixinhos. Mas olha a manutenção, olha como é que funciona um aquário. Não é só pegar e botar água na torneira aqui, não. Tem que ter um filtro, ó. Aí, filma aqui a engenharia. Tá vendo? Passar aí a água, filtrar a água, botar um monte de coisa. É uma coisa, assim, é complicado. Se você for botar água salgada na sua casa, aí é o dobro de trabalho. E como eu não quero ter muito trabalho assim, eu não botei. Então, assim, esses são os armários desde... Tipo, eu vou te falar, eu acho bonito, tá ligado? Mas pra eu fazer um bagulho desse, mano, só se eu chegar num nível de dinheiro que eu posso ter um bagulho desse e, pô, ter um funcionário pra estar cuidando e ali, sei lá, quantas vezes na semana que tiver que ir, eu não sei a frequência que tem que estar mexendo nessas paradas de aquário. Porque, pô, não ia ter saco pra ficar cuidando de aquário o tempo todo, não. De verdade. Ligados ao aquário, né? Tem a comida deles, tem tudo que eles precisam aqui, né? E eles estão super felizes aí, eles passeando aí, ó. Dá pra ver, né? Tá todo mundo feliz aí, passeando, brincando, curtindo. E por último, a área de serviço, que também é uma coisa que mudou bastante a área de serviço. O gás, antigamente, era dentro do banheiro. Perigo, gente. É um perigo. Pra dar uma merda, é dois pulos. É o dois palitos. Então a gente tirou esse gás dentro do banheiro e botou aqui na área de serviço. E aí esse gás, ele fornece pra casa inteira. Bem. Ó, como vocês estão vendo, é uma área de serviço bem compactazinha, né? Tem tudo. Tem o gás, tem a máquina de lavar. Tem mais de 100 metros quadrados esse apartamento, assim, mas com certeza. Mas não, mas tem, eu acho que tem menos de... Acho que tem mais de 100, mas menos de 150. Tem espaço pra você guardar vassoura, escada aqui, né? Se você abre aqui os armários, fica bem
Você pode guardar o que você quiser. Tem bastante espaço, assim. Então, uma coisa que não falta nessa casa é espaço. Também a elétrica. A gente fez toda quadro de luz, ó. Olha que coisa incrível, gente. O quadro de luz aqui do prédio, esse é um dos primeiros prédios de Copacabana. Então, você imagina como é que era o quadro de luz aqui. Não tinha nem, tipo, 220 volts. Teve que modernizar tudo pra eu poder ter uns eletrodomésticos mais pesados, gente, que puxam mais. Que senão fica até perigoso a sua casa. Então, assim, eu falei pra ele, cara, vamos trocar toda a elétrica e fazer uma coisa segura. Porque isso aqui, né, que é DR, é muito bom pra segurança. Você não toma choque quando bota ele na tomada. Enfim, mas sério, ainda mais pra quem tem criança em casa, é muito importante ter um sistema de luz bom. E tá tudo etiquetadinho aqui, ó. O que faz o quê, quando é que desliga o quê, tal. Então aqui fica o quadro de luz dentro de casa, né? E aqui fica roteador. Mano, vou te falar, sendo bem sincero, eu curti muito, mano. Eu curti muito, tá ligado? E olha que eu sou chato pra caramba na hora de avaliar. Mas a realidade, mano, é que tipo assim, a gente acha que quando alguém faz um vídeo mostrando a casa, a gente parte do ponto que você tá fazendo vídeo mostrando é porque, pô, vai ser bagulho Não, mano, tipo, o Matheus cresceu na internet, mas nitidamente, tá ligado? Não é um maluco, pô, bilionário, tá ligado? Ele começou a ganhar um dinheiro mais legal, já usou esse dinheiro pra pegar um apartamento pra ele e fez um apartamento que, pô, eu achei muito aconchegante, tá ligado? Achei bem clean, assim, bem bonito. Claro que tem as zaralhações dele, que ele gosta de fazer até pelo personagem dele, mas, pô, eu acho muito maneiro, pô. Achei maneiro o apartamento. Pô, de internet. Então, assim, é uma casa que atende tudo, né, gente? Eu, assim, particularmente, vocês no Twitter criticaram muito o gosto. Mas eu achei de muito bom gosto. Achei, assim, que eu não trocaria nada. Aí, ó. Geladeira. Esquece que... tudo. Bem demais. Faz gelo aí, maravilha. Pra tomar uma água, tomar um suco de caju. Melhor coisa também, melhor investimento que eu fiz foi essa geladeira que faz o gelo sozinho, né? Porque deixou o gelo derretendo lá. Puta que pariu. Nunca lembrava de fazer gelo. Ó, aqui é a vista da casa, que assim, o que mais me chamou a atenção foi a vista, né? Eu de morar assim, de ver o mar, né? Então assim, poder ver o mar é uma coisa que eu sempre pensei muito nisso. Cara, imagina morar de frente pra praia. Então, além de ter esse apartamento moderno... Caralho, bem demais, mano. Bem demais, mano. A minha satisfação também é poder olhar a praia ali quando eu acordo e tudo mais. O sol nasce ali atrás da pedra, fica a coisa mais linda do mundo. E eu sou apaixonado aqui pelo bairro também, né? Então, muito feliz de poder ter essa vista quando eu acordo. E eu acho que eu nasci em Copacabana, vou morrer aqui mesmo, porque, pô, gosto demais daqui. E aqui é o hall de entrada, né? Vou botar dois pau d'água ali, sabe? Planta de verdade mesmo. Não tem nenhuma planta de verdade aqui em casa ainda. Só vai ter agora pau d'água aqui nesses vasos. Vai ficar bem bonito. Depois vocês vão ver lá no Instagram quando eu postar. Tem aqui cristaleira, né, com minhas decorações. Aqui tem os lugares que eu Zé já fui. Aqui tem os prêmios que eu ganhei, né? Homenagem a alguns vídeos que eu já fiz, vocês. Né, Zé Brejinha, Zé Paiol tá ali também. Tem o bonequinho do meu pai, ó, coisa linda, gente. Bonequinho do seu Zé. Tem Botafogo. O Kim, tem o prêmio da banda que eu ganhei. Então, assim, essa é a área de prêmios. Meu bonequinho. Muito maneiro, tem o prêmio do TikTok aqui também, eu acho. Aqui é o iBest, prêmio do YouTube. Pô, irado, mano. Maneiro. Tem o prêmio da banda que eu ganhei. Então, assim, essa é a área de prêmios. Eu espero um dia ter mais prêmios pra encher a fileira toda aqui, mano. E ficar maneiro. Agora eu vou chamar duas pessoas que muito importantes aqui pra falarem sobre o apartamento também, que é meu pai e minha mãe. Vão dar aqui o parecer deles. Caô, fofoca. O que eles acharam. Para. Então, vamos lá chamar eles. Cadê? Pode entrar. Entra devagar, hein. Cuidado. Naquela animação aí, característica. Entra aí, fica à vontade, senta aí no sofá. Bom, trouxe aqui a minha família, né? Essas pessoas ilustres aqui na minha casa, no sofá, pra eles darem o parecer deles, o que eles acharam aqui da casa, né? Tá um barulhinho de pagode lá fora, porque aqui é Copacabana, né, gente? Terra boêmia, né, pessoal? É muito samba, pagode, tá rolando um festivalzinho ali embaixo. Então, assim, quero saber da Dona Alice, que é super sincera, né? O que você achou da casa? Pode falar, pode ser sincera. Ah, meu amor, você tá do teu gosto? Tá do meu gosto. Então, eu gosto também. Não é o meu estilo. Longe de ser... Meu estilo. Ou seja, não gostou. Mas e aí, pai, você, o que você achou da casa? Dá o seu parecer. Eu vou falar de modo global. Eu acho que perfeito, né? Você comprou uma casa, botou Que mentiroso. Não, botou do seu criticou jeito. Criticou pra caraca. Critiquei e criticaria, mas o que acontece? Já tá. Você já... é a sua casa. Tá faltando tá. O que acontece? Perfeito. Você comprou um apartamento, que era uma coisa que eu gostaria muito que você fizesse, você fez, e você malandramente ainda conseguiu um duplex. Ele mora aqui embaixo, eu moro em cima, praticamente um duplex. Faz a casa aqui, agora o gozado que eu não vejo o que você fala. Em casa você não faz aqui. O quê? Bagunça. Diz aí, vai. Não, agora...
Pô, ele é muito pica, mano. Ele é muito pica. Eu faço bagunça em casa? Agora foi. Oi? Cara. Agora a família. Então, cara, mas não consegue botar uma coisa no lugar, cara. Que isso? Olha a minha casa. Você tá vendo como é que é? Como não sou eu que bagunço? Porque é a minha casa. Tá tudo organizado. É a prova de que eu não faço bagunça. A minha casa tá toda organizada. Não, você só tá vendo. Vocês estão vendo, né? Pra filmagem, deu um. Pô, mandou dar uma faxina. Ó, vou contar um lancezinho. Outro dia você foi à praia, vou relembrar isso aqui. Foi à praia jogar um vôlei, voltou cheio de areia, foi tomar banho aonde? Aonde? Na casa deles, pra não sujar a minha. Mas isso é normal, pô. Casa nova, vou sujar aqui cheio de areia, pô. Você tá novinho, pô. Aí. O que que você já cozinhou aí? Pão de queijo. Fiz pão de queijo ontem. Estreiei a cozinha fazendo pão de queijo. Não, realmente, eu uso muito a casa de vocês aí. É isso que eu falei. Ah, porque vocês gostam também, tá, gente? Eles sempre pedem. Pô, vem comer aqui em casa, vem aqui em casa. E foi assim, né? Fez a casa seguinte. Pai, você gosta disso? Não. Aí você... Você gosta de piso de taco? Então pode tirar o piso de taco. Gosta de madeira? Tira a madeira. Não, eu gostei. Eu gostei pra caramba. Pra falar sério. Gostei muito. Eu gosto desse estilo modernoso, assim. Algumas coisas eu não faria. Não tiraria realmente o taco. Você não acha que a casa ficou bem mais... Pô, mas o pessoal mais velho também é apegado ao piso de taco, né? Pô, eu acho que, tipo assim, existem... maneiras de fazer e ficar bonito, mas ao mesmo tempo eu não me vejo, tipo, fazendo um apartamento. Plim com esse chão branquinho assim, bem mais... Um apartamento todo, tá ligado? É gosto. Casa Mas tá bonita, tua casa ficou bonita, que mas nunca... Mas é casa, gosto. É o que eu falo, o negócio que a gente tem que ter é lar, cara. Tchau, o que você achou aqui da casa? Achou o puteiro, né? Pode falar. Não, agora eu não acho puteiro, não. Agora tu achou bonitinha ela tá pronta? Tá linda agora. Quando tá aquela coisa toda colorida, aí eu realmente não... Agora eu deixei por último um cara que tem muita opinião, ele costuma ser polêmico, fala umas coisas que não deve. Vem aqui no cantinho, Vitor. Vem no cantinho. Fala aqui no meu ouvido pra não influenciar ninguém. O que tu achou da casa? Legal. Aí, pronto. Aí, o cara deu opinião pra caralho. Aqui ele... Pô... Fez uma tese argumentativa para sustentar a opinião dele. Você pode perceber que é um argumento que vem cheio de embasamento, opinião bem pontuada, sabe? É isso. Excelente. Então tá aprovado. Pronto. Cara, aí. Se ele falou, tá falado. Então assim, no geral, agora eu vou mostrar para vocês, aproveitar que vocês estão aqui, pra gente dar a primeira festa, né, nossa aqui, particular em família, junto com os seguidores. Posso botar o clima de boate? Vamos lá. Vamos ver como é que funciona isso. Boate! Que beleza. Pô, mas muito foda. Tipo, dá pra ver que a família dele toda tá feliz, apesar das discordâncias em alguns pontos em relação à decoração. Pô, é a realização, né, mano? É a realização. Pô, muito maneiro, mano. A ideia é falar pra dar like no vídeo. Claro. Bate palma então, bate palma então. E agora eles que criticaram tanto, tá na hora de quê? De conhecer a casa deles. A parte 2 desse vídeo vai ser na casa de seu Zé e Dona Alice. Vamos conhecer o que tem lá dentro. E o melhor de tudo desse apartamento é que é no mesmo prédio dos meus pais, poucos andares acima. Caralho, toma, dronezada. Em menos de 30 segundos, já tô aqui na casa dos meus pais. Muito foda. Aí, essa proximidade também é muito maneira.